Chegou a hora de entrar em campo. A partir de agora, Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da BocNews TV. Da manhã, um grande abraço a você que nos acompanha, chegando com mais uma edição do Esporte em Destaque, aqui direto do estúdio digital da BocNews TV, para analisar a rodada do Campeonato Paulista. Primeira rodada, Série 1, Série 2, o Santos empatando, a Portuguesa Santista perdendo. Com o trabalho técnico lá na retaguarda, no nosso switcher do Felipe Rey, o nosso camisa 10, e também o João Pedro Bezerra está por lá nos bastidores, fazendo com que esta edição aconteça aqui direto do BocNews. Você nos acompanha pelo Facebook do BocNews, lembrando que mais tarde dá para ouvir a versão do programa só em áudio, né, a partir das 3 da tarde no canal de áudio aqui do BocNews, e também ao longo da tarde, né? Tá por volta das 3, não é isso, Felipe? Mais ou menos, 3 e pouquinho. Subimos também o programa no YouTube, lá no canal do BocNews, no YouTube, em todas as plataformas da web, para você acompanhar esta edição do Esporte em Destaque. Como eu disse, a gente vai falar muito dessa estreia do Santos no Campeonato Paulista. Eu confesso que fiquei bastante preocupado com o que vi. Claro que a gente tem que separar aí alguns momentos de reflexão para entender que o time perdeu jogadores, né, teve mudanças, o Soteldo, que talvez seja o grande expoente técnico da equipe, não esteve em campo, porque joga lá com a seleção da Venezuela no pré-olímpico, mas achei que a questão física do time ficou muito a desejar, muito diferente do que aconteceu no ano passado, e na questão tática, algumas situações, aí o Caio Jorge na ponta esquerda não funcionou bem, enfim, vai tentar analisar o que aconteceu, porque o Santos tem na segunda-feira o Guarani em Campinas, e na outra rodada, se eu não tiver equivocado, vou até olhar aqui direitinho, no final de semana é o Corinthians em Itaquera, o Corinthians que ontem passou por cima do Botafogo de Ribeirão Preto, um clássico que chega aí no momento em que o Santos está se reconstruindo com o trabalho de um treinador que pensa futebol de forma diferente do que o Sampaoli, então ele vai ter pouquíssimo tempo para tentar deixar esse time equilibrado para o segundo jogo e principalmente para o clássico do próximo domingo. Deixa eu apresentar os componentes do programa de hoje. Está aqui o comentarista Tony Vasconcelos, que também vai dar os pitacos da velocidade. Tudo bem, Tony? Bom dia, um abraço. Bom dia, Alex. Bom dia ao Peter, que está conosco, a todos que nos ouvem, nos acompanham. E muito obrigado. Sinceramente, essa questão do Santos Futebol Clube, a gente pode ver por dois ângulos. O primeiro, que é a estreia. Então teremos todos os tipos de atenuantes, veja que eu não estou falando desculpas, atenuantes para que o Santos não seja criticado, a equipe frente ao Bragantino nesse 0-0. Ao mesmo tempo, também temos situações no campo, acompanho o jogo com muita atenção, que não poderiam ter acontecido nem em estreia. O próprio treinador disse isso, o Jesualdo, em questão dos escanteios mal cobrados, posicionamento, mas temos que relevar novamente a questão física, que no segundo tempo foi totalmente aparente, né? E a queda de rendimento da equipe fisicamente, em relação à estreia. O Bragantino teve alguns jogos treino, perdeu inclusive na Argentina e tudo, mas estava mais solto, né? Jogando muito duro, muito forte, o Marinho ainda saiu contundido, pode ser que tenha algum problema, está sendo avaliado ainda. Insistência em jogar pela esquerda, com o Caio Jorge, que tem aquele tique do atacante de jogar sempre um pouco mais para o meio. Algumas coisas que a gente viu que podem até dar liga, podem acontecer com mais frequência e funcionar. Mas um jogo onde tinha que se chutar mais. Nós vimos aí o Sanches chutando uma bola com efeito que quase pegou o Júlio César. Sim. Aliás, a única defesa de chute mesmo foi do Pará. A do Pará? O Santos teve uma finalização que eu me lembro assim de resto. Teve defesa do goleiro do Santos. Do Everson. E duas ou três, né? Boas defesas. E, na verdade, o Pará que deu um chute muito bom também para outra grande defesa do Júlio César. E foi o que se viu. No começo de temporada. Agora, a única coisa que eu quero deixar claro, né, no meu entender, bem, é que não dá para ficar falando em estilo de Sampaoli com estilo de Jesualdo. Isso é um negócio que não cabe mais se falar, né? Cada pintor pinta a sua tela diferente um do outro. Não adianta dizer que o time jogava diferente, ou jogaria diferente com esses mesmos elementos e peças se fosse o Sampaoli. Não é. Então não era querer que seja igual. Mas, no geral,
Eu não gostei. Apesar de ser estreia, não posso dizer que gostei. Não daria uma nota abaixo de 6, mas não gostei. Dizer, puxa vida, tá tudo certo, vamos aguardar. Não, tá, não é muito promissor. Mas o que fazer agora? Aguardar. Realmente o trabalho dele, ele disse que teve preenchimento dos espaços, os jogadores jogando próximos, passes rápidos como ele queria. Mas no momento das finalizações e da chegada à área adversária não foi como ele queria. Isso ficou óbvio, né? Não é? É o óbvio lulante. Vamos aguardar mesmo, não tem outro jeito. Mas a gente vai ter aí a palavra daqui a pouco do Gesualdo Ferreira, né? O Felipe já captou a entrevista coletiva e assim, eu fiquei esperando até, o Peter vai começar falando como torcedor do Santos, porque como fisioterapeuta ele vai pensar assim, caramba, já tem o Marinho, Caio Jorge, Lucas Veríssimo, Felipe Aguilar, em 15 dias de treino você já tem 4 no departamento médico e de recuperação de fisioterapia, mas vou perguntar para ele aí como torcedor do Santos. Porque o fato concreto, o Peter, e você, enquanto profissional, acompanhou vários treinadores passando pelo Santos, o fato é que o termo de comparação ao anterior sempre vai existir, para o bem ou para o mal. Se o time tivesse feito uma apresentação maravilhosa, as pessoas estariam elogiando, né? Claro, como disse o Tony, com toda a preocupação de levar em conta que era o Bragantino, o time mais forte dos chamados pequenos, né? Que o Santos tinha desfalques, que é um novo jeito de jogar, um novo conceito. Aí vai depender muito da paciência do torcedor e da diretoria. Porque se acontecer do time ir mal contra o Guarani, ir mal contra o Corinthians, vai ter que se chegar num ponto mais à frente que você vai ter que entender assim, a gente contratou um técnico para trabalhar a longo prazo, para trabalhar com o que tem, com os meninos especialmente, para tentar potencializar o jogo deles, ou a gente vai ficar preocupado com o resultado, né? Por isso que muitos dizem, inclusive, que talvez fosse melhor usar o estadual como um laboratório. Não sei o que você pensa, Peter. Bom dia. Obrigado pela presença. Eu que agradeço o convite mais uma vez, Alex. Bom dia para você, bom dia, Tony. Bom dia para todos os nossos telespectadores, aí web telespectadores. Antes de dar minha opinião, eu queria te parabenizar pela nova etapa aí do Esporte em Destaque. Pelos mil edições do Entre Linhas, que você chegou há alguns dias atrás. Aliás, o canal chegou em 12 mil inscritos. E o seu canal, o canal também, 10 hoje, bombando, bateu 12 mil inscritos. Isso é um mito que caminha, eu venho dizendo. É um mito que caminha. Só arrumar um patrocinador de sapatos, né? É, isso aí. Te desejo muito sucesso aí em todos os teus projetos e que cada vez você tenha mais divulgação do teu trabalho, que é feito com muita seriedade, a gente sabe. Muito obrigado. Feliz aniversário hoje também pro Caio Jorge, né? É verdade, né? Coitado, aniversário menino, do menino que os astrólogos dizem que quando... Fiquei muito contente de ver o site titular, né? Ontem. Mas esse negócio de inferno astral tá na nossa cabeça. A gente levanta o queixo e sai andando, né? Vamos embora. Ontem eu esperava mais da equipe do Santos. Acho que como todos os torcedores santistas, pela expectativa que foi criada pelo trabalho do Gesualdo. Confesso a vocês, também esperava um pouquinho mais do Bragantino, que jogou um pouquinho mais solto no segundo tempo, sim. Mas amarrou bastante o jogo, fez várias, digamos, faltas táticas ali, às vezes com bastante violência, como o Marinho foi uma das vítimas. Acho que o Santos tentava sair para o jogo, vocês, pelo menos a minha opinião, a minha visão, com um pouquinho mais de velocidade do que a gente via na temporada passada, e não teve uma organização necessária da fase de transição ali do meio de campo para o nosso ataque, que estava muito modificado. O Soteldo faz falta, a gente viu aí que faz bastante falta mesmo para o nosso esquema. E concordo contigo, Alex, quando você fala de qualquer expectativa de trabalho, né? Se vai dar tempo de um trabalho ser desenvolvido, se a cobrança para os resultados vão vir imediatamente. A comparação de um trabalho para o outro vai existir. O Santos terminou o campeonato com uma segunda colocação numa campanha em que, em várias edições do Campeonato Brasileiro, o número de pontos conquistados lhe daria o título. Então, a expectativa por uma continuidade de uma boa fase, para uma continuidade do futebol demonstrado, fica grande. Mas tem que se ter em mente que é uma filosofia diferente, por mais que se tenha alguns pontos incomuns, como o controle da bola, a saída de jogo sempre de pé em pé. Há diferenças
tanto de didática de treinamento, de filosofia de treinamento, quanto de filosofia de jogo. Então isso é uma coisa que a gente vai ter que esperar para ver qual que é a expectativa e a ideia da diretoria, né? Se vai dar. Até porque eu confio na informação que eu recebi de que o Santos estava, por funcionários do clube, né, elogiando a metodologia de trabalho, né, A o jeito, postura a até o dia a postura dia. profissional, né, o tipo de treinamento que estava sendo aplicado. A gente só tem que tomar cuidado porque, às vezes, a teoria é uma coisa, na prática é outra. E eu fiz questão de tomar muito cuidado no vídeo do canal ontem, porque, assim, não dá para a gente chegar agora e dizer que o Jesualdo é o único responsável pelo problema que o time enfrenta. Porque, assim, o método de trabalho do Sampaoli talvez tenha feito efeito mais rapidamente na cabeça dos jogadores quando ele chegou. Sim. Cada profissional tem um tempo, né? O E cada grupo fisioterapeuta também tem um então é tempo. Cada diferente. grupo tem um tempo. O Peter trabalha de um jeito, outro fisioterapeuta trabalha de outro. Então os tempos são diferentes. E você, ainda mais jogador brasileiro, que a gente sabe que essa questão tática por aqui é um negócio que preocupa, o jogador brasileiro, ele precisa ter essa repetição. E o tempo do Jesualdo talvez seja o tempo em que um técnico da Europa tem, né? Seja o tempo que o técnico, uma pré-temporada mesmo, para fazer teste, para fazer avaliação, para aguardar o time responder. Por isso que eu digo, é preciso ter paciência. Se não tiver paciência, você queimou um cartucho com um treinador como esse, né? Se perder os dois próximos jogos, que são fora de casa, se perder, não estou dizendo que eu quero que isso aconteça, a corneta vai soar, como é que a gente vai reagir a essa condição? Será que vai ficar claro em pouco tempo que o Santos precisa ter reforços? Enfim, não sei, o que a diretoria está pensando. Eu acho que o único equívoco realmente que eu notei da parte tática foi o Caio Jorge na esquerda. Até pelo fato do Sacha já ter dito alguma vez que gosta de jogar aberto também, eles dentro do jogo poderia ter havido essa troca. O Caio Jorge ter ido para o meio e o Sacha eventualmente ter aberto na esquerda. Isso não aconteceu. Vamos ver agora para segunda-feira contra o Guarani. Ainda mais se o Marinho não jogar, como é que ele vai montar, como é que ele vai organizar esse time. A gente tem que ter muita calma, muita tranquilidade, para não ser injusto com o início do trabalho, mas também ficar atento, porque o Sampaoli fez com o elenco do Santos uma coisa que pouquíssimos treinadores fariam, e não é uma exclusividade do Jesualdo Ferreira, né? Eu acho que até se fosse o técnico do Flamengo aqui, teria as mesmíssimas dificuldades Se que ele teve. Enfim, a gente eu tem também que. acho. Pode falar, pode falar. Não, também acho. Estou dizendo só que o fez falta, como você falou, Peter, o Soteldo, e é um jogador só, mas faz muita falta. E depois o Gisvaldo falou uma coisa que achou que o Santos trabalhou bem na defesa, com a bola parada e tal. E não foi bem assim também. No segundo tempo a gente viu o Ítalo, o centroavante, achou um espaço, recebeu bolas, aí tava meio, a coisa estava Mas ainda. aí não foi porque o time morreu fisicamente? Não, tem a ver com isso também, provavelmente. Mas. O posicionamento seguramente não foi aquele que o treinador queria. Uma hora que aconteceu, não foi o tempo todo. Então ainda falta esse entrosamento, principalmente durante. Claro que a parte física deve fazer essa diferença com relação ao entrosamento. Mas sem dúvida nenhuma, em alguns momentos o Bragantino achou espaços. Não é que o Santos deu, literalmente. Houve um momento em que a movimentação. É que o Bragantino não se lançou também, não teve. Na Vila teve o respeito necessário. Outra coisa que eles não estão acostumados na Europa, me deu a impressão nessa declaração do Gesualdo. Não gostei, disse o Gesualdo, dos escanteios, né? Da cobrança dos escanteios. Na Europa, os escanteios são muito bem aproveitados, né? São momentos em que realmente criam ataques agudos, a segunda bola é geralmente. E ele não viu isso. Então também é uma coisa que ele disse que vai arrumar, quem sabe? Isso tudo com o tempo, né? Foi o que se viu ontem. Peter, a questão da filosofia de trabalho tática, ela precisa ser também observada na questão da preparação física, né? Porque, Sim, com assim, por certeza. exemplo, tem profissional que acha que você tem que. E isso é muito comum em time do interior, foi até dito aqui no programa, acho que foi o Vitor que falou. Você já prepara o time para ter o ápice físico dele durante o Campeonato Paulista. Porque você sabe que não vai ter temporada depois, ou no máximo que vai ter uma Série C, Série D, óbvio, fora os que não estão na Série B, que é mais disputada. E às vezes, para o preparador físico, o cara que vem de Portugal, ele acha que tem que começar devagar mesmo, né? Isso a gente Porque tem uma grande diferença. ele pensa no ápice
lá no meio da temporada, quando a Libertadores estiver indo para a fase do mata-mata, quando estiver no início do Campeonato Brasileiro. Só que a gente vai voltar ao termo de comparação, porque o time do São Paulo começou o ano passado voando e não perdeu a questão física. Talvez tenha dado uma variada em algum momento no Campeonato Brasileiro, né? Talvez eles tenham arriscado, pode ter sido um risco, né? A gente não teve lesão ano passado, pode ter, vamos pagar para ver, vamos botar os caras voando logo de cara. E aí precisa ver qual é o planejamento desse profissional, né, Petra? É assim, aí a gente tem que pegar algumas coisas. O Santos, a gente lembrar ano passado, ele começou com um ritmo de jogo muito elevado, que foi destacado em vários meios, a própria torcida, a velocidade do jogo e a frequência do jogo do Santos. Mesmo assim, se a gente parar para lembrar, o Santos se expôs demais em alguns jogos, foi até goleado, né? Por ainda uma fase de adaptação do sistema que estava sendo implantado. A gente vê que no segundo semestre as goleadas contra sumiram, né? E mesmo com variações táticas constantes, né? E mesmo variações táticas que foram bem discutidas também se eram as melhores ou não, mas foi a escolha da condição. Mas você viu que no jogo ontem teve um momento que o Alisson foi o terceiro zagueiro? E ele falou isso na mas coletiva. Ele sempre fez foi essa perguntado função. Assim, sempre, por que você não usou o Pituca de primeiro volante? Ele falou, eu preciso do Pituca na frente, o Alisson protege minha defesa. Tinha hora que o Alisson era o terceiro zagueiro. Você pode não ter o terceiro zagueiro lá falando, né, propriamente dito, mas sempre tem alguém que faz essa Sim, função. Sim, então, né? O Alisson já fez essa função, se eu não me engano, inclusive com o Cuca. Em horas ele ficava à frente da linha da zaga, horas ele ficava atrás da linha dos dois zagueiros fazendo uma sobra. Então ele tem essa capacidade e o Pituca tem mais qualidade de saída de jogo, então ele não pode estar com a bunda muito enfiada lá atrás também, porque senão a gente perde qualidade nessa transição meio campo ataque, que foi o nosso maior dificuldade ontem. Para mim o Pituca foi o melhor jogador de meio de campo do Santos, melhor do que o Sanches, pelo menos na minha opinião, e o melhor jogador do Santos na partida foi o Everson, que se não tivesse o Everson tido feito três defesas, a gente teria saído com o resultado negativo. Quanto à preparação física, você tem toda a razão. É feito um planejamento, não sou educador físico, mas a gente trabalhava ali quanto a comissão com esses planejamentos. Mesmo que na base, o objetivo, a filosofia é a mesma. Você vai planejar em qual momento da época é mais interessante para cada equipe, no nosso caso, cada categoria, você ter o ápice físico, dependendo das competições importantes que você tinha ao longo do ano. A gente tem uma diferença aqui, que a gente tem o campeonato regional, que afetivamente, emocionalmente, ainda tem um apego com os torcedores, né? E você tem depois o campeonato nacional. Enquanto que na Europa, esses campeonatos são todos divididos ao longo de uma temporada inteira. É como a Copa da Liga Inglesa, por exemplo, que eles entram com o time reserva, mas joga de quarta-feira, né? Exatamente, né? E você tem uma distribuição desses campeonatos ao longo. Se a gente for pegar, se não me engano, na Inglaterra, você tem a Premier League. A Premier League. A Copa da Inglaterra e a Copa da Liga Inglesa, são três. E se não me engano, ainda tem mais uma, que é a mais antiga de todas. É a Copa da Inglaterra. Que mistura time da quarta divisão, da terceira divisão. E sem contar que os grandes jogam ligas europeias, né? Também. Jogam Champions League e a Liga Europa. Né? Mas as datas decisivas desses campeonatos chegam sempre numa mesma fase. Por isso que lá tem jogo no Natal e no Ano Novo, né? Então, Boxing Day. E o dia primeiro tem jogo lá. Que eles reclamam que é uma frequência muito grande de jogos nessas datas, que pra gente tá aqui é natural. E lá, mais engraçado, tá sempre lotado. Né? A Inglaterra tem o maior número de clubes por habitante do mundo. E, aliás, Londres também tem. É Londres e Buenos Aires. As duas cidades que mais têm times, digamos assim, grandes. Em capital, capitais. Mas em número de clubes no total, a Inglaterra lidera. Um país pequeno, né? Sim, não estou falando nem Escócia nem nada, que é ali dali para cima, mas e essas divisões, segunda, terceira divisão, são concorridíssimas, né? Dão muito dinheiro também. A Inglaterra conseguiu estruturar profissionalmente os seus campeonatos, anos, né, suas ligas, para serem atrativas e lucrativas. É. Né? Um exemplo aí para a gente seguir. Então isso tudo influencia, né? Pô, eu tenho um campeonato que para o meu público é importante no primeiro trimestre, depois eu tenho que recuperar esses jogadores para depois eu poder ter fôlego de novo no final do ano, quando eu estou em fase decisiva. E aí você também tem, nessa história, a Copa do Brasil,
né? E a própria Libertadores. A Libertadores já começando e a Copa do Brasil depois. Só lembrando que o jogo foi transmitido para Portugal, né? Foi. Aliás, eu até estava comentando aqui com o produtor que está nos bastidores, o João Otávio está aqui hoje nos bastidores. Aliás, o produtor e o Nicolas está por aqui também. Hoje temos plateia aqui no nosso estúdio. Senhor. Eu fico imaginando o torcedor de Portugal, que conhece o Gesualdo, a história dele, enfim, vencedora lá no país. Aí o cara assistiu o jogo do Santos ontem e falou assim, meu Deus do céu, como esse raio deste time foi vice-campeão brasileiro, não é possível um negócio desse. Né? Não é porque se o cara nunca viu o Santos jogando, ele falou, cara, como é que pode esse time aqui, do jeito que jogou? Aí você tem que dar todas as explicações e tal. É bom que se diga rapidinho que o Gesualdo foi campeão no Qatar, né? Foi campeão da Copa lá do Sheik, Bilbo Sheik, eu não sei a história toda. No Egito ele foi campeão. No Egito também. O rei do Egito já foi Cabralzinho um dia, que hoje mora na Suécia, né? Que também foi campeão lá. E ganhou com o auge do Gesualdo é o tricampeonato com o Porto, né? Sim. E lá, para os portugueses, ele já estava meio afastado das funções. Né? Então deve ter sido interessante isso para o Santos também aparecer nas telas. Foi o que aconteceu com o Flamengo no ano passado. Também, o Flamengo fez a mesma coisa. Aí. O nosso queridíssimo Felipe Rei pede ali nos bastidores para que a gente comece a passar as nossas telas e nossos VTs. Vamos na ordem aqui. Primeiro são os resultados do Campeonato Paulista. É isso, vamos lá. Tem aqui na nossa tela os resultados. Isso, vamos lá, começando a abertura do Campeonato Paulista, né? Olha só, Novo Horizontino 2, Oeste 0, Inter de Limeira duelando, perdeu para o Guarani 4-0. Aqui foi a fraqueza da Inter, muito ruim, né? O Guarani vai ser o próximo adversário do Santos, mas nesse jogo... O Gesualdo já deve estar vendo o tape desse jogo aí. É. O Palmeiras fora de casa fez 4-0 no retorno, aliás, no segundo bloco a gente tem os gols, né? Passaremos os gols. O São Paulo fez 2-0 no Água Santa... virando aí a nossa tabela, Ferroviária e Mirassol. 1-1. Foi 1-1, é isso, Felipe? 1-1? É isso aí. Ponte Preta 2, Santo André 3, Santos e Bragantino 0-0 e o Corinthians ontem 4-1 no Botafogo de Ribeirão Preto. O único 0-0 foi o Santos. Foi o Santos. Ali, a gente o jogo já... mais difícil da rodada. Era o adversário mais encardido, né? É, sim. Você já pode emendar a classificação aí, Felipe? Tem jeito? A gente pode já emendar a classificação, porque, como diria o outro, segue o líder. Santos é líder? Segue o líder, olha aí, um ponto ganho. Se o campeonato terminasse hoje, o Santos estaria classificado. Me lembrou? E jogaria com a Ponte Preta. Quem era revoltado com isso era o meu, nosso querido amigo Aníbal Gomes, que falava, ninguém me fala esse negócio de campeonato acabasse hoje. Então o Santos tem um, volta lá rapidinho, o Santos um e o resto de todo mundo zero. Ponte Preta, Água Santa e Oeste. Agora vamos para o grupo B. Palmeiras, Novo Horizontino e Santo André, todo mundo ganhou, né? 3 pontos. E o Botafogo... 0 ponto, né? Como diria o outro. Grupo C, vamos lá. São Paulo 3, Mirassol tem 1 ponto, Inter de Limeira e Ituano zerados. E o grupo D, que é o grupo do Corinthians. Corinthians e Guarani 3 pontos. Ferroviário, Guarani de novo aqui. Não, faltou alguém nessa. Né? Daqui a pouco. Quem que é o outro time aqui? É o Bragantino, né? Bragantino. Bragantino e Ferroviário 1 ponto. Red Bull, Bragantino. Isso, Guarani, Corinthians, muito bem. Aí a classificação. Pode voltar aí a nossa querida. Classificação. Muito bem. Esses foram os resultados, e eu até estava comentando também aqui que o jogo do Santos ele foi tão. Na verdade, o jogo pareceu uma pelada, né? Durante um período, não era chutão para um lado, chutão para o outro. Não teve melhores momentos na Santos TV. Pelo menos não até agora. Não teve melhores momentos na Santos TV. Porque, como eu disse, aliás, o Felipe conseguiu, com muito esforço, uma luta em glória, foi buscar um satélite da NASA que gravou o jogo de cima para arrumar os melhores momentos aí, ou piores momentos, como diria outro. Põe na tela aí, Felipe, vamos ver alguns dos lances de... Esse aí é o Arthur, né? Arthur, esse aí... bateu bem também, viu? Levou e bateu. Esse aí deu trabalho, o Alisson. Foi o Alisson novamente, agora é o Rodízio. Esse menino me lembrou o Soteldo aí. Com o cabelinho, o Rodízio de dos capitães. Na Europa teremos é normal, cinco. Né? Teremos 5. Aliás, eu não sei por que tem gente polemizando com essa história. Não, também acho, né? Que não é nada. É que fizeram. É que nem a história de polemizar com vão acabar com o salão de mármore, vão acabar com o ginásio. Com todo respeito, se a Vila Belmiro for implodida para construir um outro estádio, o que, que vai interessar o salão de mármore na fila do pão? E o ginásio, sabe? Então, as coisas que. Enfim. Nós temos essa opinião, mas sabe quem. Olha o lance que você tinha falado, Túlio, três dedos, ó. Essa bola.
Eu acho que ele tinha que ter jogado um pouco mais solto e mais à frente. Eu acho que o Sancho jogou sobrecarregado. Jogou. Ele tentou. Jogou. Ah, esse lance. Aliás, agora eu tinha falado só do lance do Pará, mas Boa bola. teve essa defesa aí É, do não Júlio falamos César desse. também. É, tinha esquecido. É, eu acho que o Sancho jogou na. Ele tentou correr, fazer a armação do time, mas aí já é o segundo tempo, né? Já. E o Bragantino nem teve o Alejandro ainda, né? E usou. Ah, o Olha o chute do Pará. Pará aí. E usou o Tony Anderson, que é bom jogador, entrou na segunda Tem etapa. nome de jogador de futebol americano, Né? quarterback, Tony Anderson. Jogou veloz, jogador veloz. Não, jogador, olha. Aí a cabeça da torta do É, Sacha. não estava marcado, né? Mas foi bem O na. gramado da Vila estava bonito, Pedindo. né? Pelo menos o Júlio gramado. César pedindo a falta, né? E aí começa o Deus nos acuda aí, ó, da defesa. Essa Aí, bola, aí foi o essa. Everson que ele tirou, né? As Que duas, essa e salvou, a né? da trave. Aliás, o goleiro teve cãibra. Que coisa, hein? Os dois homens Olha lá, jogando, o os dois Alisson tentando goleiros foram marcar. realmente. E o lance da sorte aí, ó. É, aí. Se vai no gol, meu amigo, já era. Ele fechou bem com a mão, a Fechou, altura, fechou. né? A altura Eu do. acho até que ele deu um toquinho. E no É. lance anterior, que você falou da cãibra, eu fiquei na dúvida no momento se foi uma cãibra ou se foi a bolada que ele tomou na região da panturrilha, que pode ter dado Pode uma ser. contratura Dando pancada. pelo trauma. Uma contratura é fácil de recuperar, né? A cãibra também. A câmera tudo bem, mas aí teve esse lance do Derlis que entrou no segundo tempo depois que o Marinho sentiu, né? É, eu ouvi alguns depoimentos de quem teve no jogo aí, o pessoal achou que as linhas estavam muito espaçadas do time, né? O time estava marcando muito atrás, tinha muito buraco entre uma linha e outra, enfim, esse é o tipo de coisa que a gente só consegue ver no campo, né? É, estando pela televisão, vendo pela televisão, a gente não consegue ver, mas foram alguns dos depoimentos aí que a gente ouviu do torcedor. Tem o Jesualdo aí também, duas perguntinhas, duas respostas do professor. É, vamos ouvir então o que que o Jesualdo Ferreira disse depois da partida de estreia do Santos na Vila Belmiro contra o Bragantino. Toca. Jesualdo, boa noite. Noite. É, queria uma avaliação sua num primeiro tempo. A gente percebeu lances muito verticais, ligação direta, muitos erros de passe. E no segundo tempo, o Red Bull Bragantino esteve mais perto do gol do que o Santos. Principalmente o Everson fez uma defesa espetacular e o Santos contou com a sorte naquela bola que bateu no travessão. É, a apresentação foi abaixo do que você esperava na sua coluna, né, lá no jornal O Jogo. Você havia dito que havia muita coisa a melhorar ainda, mas que você acredita que o Santos estava pronto para esse início de trabalho. Claro, depois de 12 dias estava pronto, né? Não tinha outra alternativa, tinha que jogar, né? Também fui claro aqui quando falei que pronto, a equipa foi capaz durante muito tempo, ou durante algum tempo, de jogar dentro daquilo que foi o nosso trabalho. Juntos, com um pouco espaço para o adversário, com equilíbrios que vocês falaram, vocês puderam reparar que não, especialmente até aí aos 60 minutos do jogo completo, não foi muito fácil ao Red Bull ganhar espaços para poder contra-atacar, mas ofensivamente ainda não conseguimos fazer aquilo que eu acho que é importante, é conseguir ter na decisão que tem que se tomar, tem que se ter de facto uma clareza naquilo que se vai dar fazer. A equipa jogou muito depressa. Quando eu digo depressa, digo a querer ser mais. A bola sempre anda muito depressa, quando de facto aconselho é que a bola seja mais. Ela é que anda, nós não corremos muito. E acima de tudo, tivéssemos mais ligação. Eu acho que esse foi o problema maior nosso durante o jogo todo. Portanto, o trabalho agora a seguir é manter aquilo que fizemos bem, é verificar aquilo onde nós estivemos bem e trabalhar. Não conheço outra forma de iniciar. Pessoal, boa noite, tudo bem? Analisar os jogadores numa partida oficial, você consegue perceber detalhes diferentes do treinamento, é claro, né? A ansiedade, a parte de concentração. Queria saber qual foi a sua percepção desse grupo começando a temporada e a expectativa deles, o que você sentiu? Não, vocês como devem perceber, acho que conhecem os jogadores melhores do que eu, né? Mas havia grande ansiedade da parte dos jogadores, né? Jogar em casa, o primeiro jogo, a terem, como eu falei, colado, né? Tem muita coisa colada que não está ainda fixa, segura, e foram capazes em grande parte do jogo, principalmente na primeira parte, de jogar de acordo com aquilo que eu quero que joguem. Pronto. Próximos, com pouco espaço no adversário, de forma a podermos ser muito rápidos na troca de bola, especialmente no momento em que ganhamos, e depois explorar aquilo que é
a velocidade dos nossos jogadores da frente. A segunda fase do jogo, que é chegar à baliza adversária e ser capaz de manter a bola, de cercar o adversário, de ser capaz de manter os equilíbrios, em alguns momentos conseguimos fazer isso. Mas, de uma forma geral, invariavelmente acabámos com cruzamentos que nem sequer saíram bem. Pronto. Isto é aquilo que eu vi, o retrato do jogo. E isto é também aquilo em que nós nos vamos debruçar no futuro. Quanto aos jogadores, vocês conhecem-nos melhor do que eu. Alguns tiveram momentos bons, outros nem por isso, mas isso também é normal, né, acontecer. Não se esqueçam que foram duas semanas de trabalho, e que a primeira foi de reconhecimento, a segunda foi de facto de treino, e a última já foi de preparar o jogo. Tivemos. Aí, portanto, a palavra do técnico Jesualdo Ferreira. Eu tenho que ir para o intervalo, aí na volta o Tony e o Peter vão poder analisar um pouco dessa entrevista também. Tem a participação do pessoal na nossa live aqui, mas o que é mais importante é que o treinador tem consciência de que o time não foi bem. E isso é mais importante, porque se fosse algum técnico, só acontece, outro time jogou se defendendo o tempo inteiro, com aquela desculpa esfarrapada que a gente sempre ouve, jogou no contra-ataque, né? Enfim. E fica empurrando com a barriga. Então ele falou, foi claro, que ainda o jogador precisa entender, né? O principal é entender e desconstruir a ideia anterior. Se ele tem um jeito de jogar diferente, ele vai ter que reeducar mentalmente os seus jogadores. 11h31, vamos para o intervalo rapidinho, voltamos em 30 segundos. Até já. Santos está há mais de duas décadas cuidando da saúde da população da Baixada Santista, com diagnósticos precisos, equipamentos modernos e atendimento humanizado. A clínica oferece serviços de endoscopia, colonoscopia, laringoscopia, balão gástrico, medicina preventiva, consultas psicológicas, pré-anestésicas e muito mais. Oferecemos também um exclusivo Day Clinic durante o preparo de seu exame, com cardápio e cuidados especiais. Agende já seu exame ou consulta pelos telefones 13-3235-1819, 3235-1796 ou pelo WhatsApp 13-99744-1819. Endocentro Santos, inovando sempre no cuidado com a sua saúde. Responsável técnico, Dr. Nelson Marfil. Muito bem, 11h32 de volta com o Esporte em Destaque desta sexta-feira. Daqui a pouco tem mais gols desta primeira rodada do Campeonato Paulista. Temos os jogos desse final de semana e também da segunda-feira. Falar um pouquinho da Briosa, também da Fórmula 1. Eu vou pedir só uma opinião do Tony e do Peter a respeito do que disse aí o professor Jesualdo Ferreira, mas na nossa live, o Adilson Batista de Oliveira diz: bom dia, como a torcida do Santos é chata. No primeiro jogo, a torcida queria que o time estivesse voando, calma. O Tom Lucas Pierinho, Peter Leandro Silva, um fisioterapeuta acima da média, fenômeno da fisioterapia esportiva. Mandou um abraço aqui para você, Peter. O Fábio Ferreira: bom dia, Alex. Me preocupo com o fato da diretoria e do próprio treinador não correrem atrás de um lateral esquerdo. Eu ouvi o presidente do Santos dizer que estão atrás, sim, de um lateral esquerdo. É que entre querer e contratar vai uma distância. Eu ouvi o presidente do Santos também vai uma distância. É. Nem sempre o que ele fala. Aí completa aqui: um meia de armação e um centroavante matador. Peças que já vinham sendo exigidas desde o fim do ano passado. O Silas Andrade: bom dia e bom programa. Calma, calma, calma. Então, a gente tem calma, a gente está ponderando aqui as situações que impediram que o Santos fizesse uma apresentação melhor, mas a gente não pode fechar os olhos para a apresentação que foi ruim, né? Não posso chegar aqui entendeu? Foi ruim o jogo, enfim. Mas queria que vocês falassem aí sobre as palavras do Jesualdo. Coerentes, treinador experientíssimo, pode ser mais experiente. Falou o que aconteceu, o que viu, não está satisfeito com algumas coisas, é óbvio, o jogo não foi bom. Em alguns momentos, jogadores mais espaçados, eu ia falar aqui em off, até falo agora, teve horas que o Santos deu com a bola, em alguns momentos, um 4-1-4-1. Estava numa formação, era clara, você com via o Pituca bem aberto na exatamente. Esquerda. Exatamente. Né? Então não deve ser aquilo que ele quer, como ele mesmo falou. É um início de trabalho, não, eu repito, não é justificativo falar sobre o Red Bull Bragantino, mas é a equipe campeã da Série B, nadou de braçada na Série B, é realmente uma equipe muito boa perante, não desmerecendo nenhuma equipe do interior, mas sem dúvida nenhuma é a equipe que quer chegar à elite do futebol brasileiro e vai disputar a Série A esse ano e deve...
deve ter pelo menos aí um sucesso relativo para se manter, pelo que se tem de investimento. Então o treinador fez aquilo que poderia, não é uma crítica radical. O que foi é um jogo que acabou sendo mais feio, né, Alex? E na estreia, torcedor, 12 mil pagantes, inclusive o Gisoldo agradeceu. 12.400, sobrou espaço. Acho que as pequenas reformas que fizeram surtiram um efeito A mudança da torcida adversária ali para o lado direito das cabines, né? A ocupação com mais... Mais lugares para o torcedor santista, né? Atrás do gol. É, eles perceberam que a carga de ingresso poderia ser colocada naquele setor e aumentar aquele outro para o torcedor santista ter mais conforto ali no gol que fica do lado da rua Tiradentes, exatamente. Agora, não me parece nada incoerente, isso é importante. Seria muito pior se fosse uma incoerência de não falar o que nós vimos. Ele falou o que nós vimos, então é um voto... Se até o treinador falou, né? Porque a gente é um voto de confiança. Eu até poderia dizer... que ele falou alguma coisa excessiva para o lado positivo, mas não foi verdade, ele foi extremamente coerente. Já dizia Vitor Moran, do treinador ao pipoqueiro, todo mundo vê o mesmo jogo. É só esse jogo que tem, não tem outro. Então a análise tem que ser coerente, simples, não pode criar o que não é. Então acho que a calma vale, com atenção, é claro, ao trabalho do treinador, mas a calma vale. E em relação à coletiva, achei que ele foi... muito tranquilo e coerente, não falou nada que não fosse esperado. É, o Peter, agora tem um detalhe, né? Você pode falar também da coletiva, mas quando você tem um grupo reduzido, já com desfalques, anteriormente, agora no jogo, a gente não sabe, né? O Marinho deve ter a reavaliação, normalmente é à tarde, né? A gente deve ter uma informação agora à tarde, talvez no sábado pela manhã. Ele já vai ter que mexer no time, provavelmente, né? Já vai ter que, e sem o Caio Jorge também, não sei... Talvez ele já tenha que mexer em duas posições do ataque. Então, isso pesa também, né? Por isso que eu não acho ruim a ideia do Flamengo, por exemplo, de jogar o estadual com o time reserva, né? Com o time sub-20. Mas alguém vai dizer, poxa, mas no Campeonato Paulista tem uma premiação de 17 milhões, como é que você vai entrar com o time reserva? Enfim, mas já é um problema para o treinador resolver. A tal história de trocar o pneu com o carro andando, né? Não, sim. O próprio Gesualdo pediu... para relembrar que são apenas 2 semanas de trabalho, o Santos não fez nenhum amistoso, nenhum jogo treino nesse período. Então é a primeira vez que as ideias do Gesualdo e o time nesse ano foi colocado realmente em desafio, né? em teste. As perdas do Santos, tanto por lesão quanto por venda, perda de jogadores, lógico, vão refletir no desempenho do time agora nesse início. Gesualdo, mais uma vez, muita tranquilidade na entrevista, né? Muito direto, muito, muito coerente, realmente. E acho que vão, que você perguntou das reavaliações, com certeza ao final do jogo ele já passou por uma avaliação mais minuciosa. Às vezes é quando está inchado, né? Tem que esperar um pouco. Então, logo após, assim, se você tem um inchaço muito grande, já é um sinal de alerta, você já encaminha para um exame mais ponderado. Se for um entorse mais simples... Inclusive, acho que o momento que ele realmente machucou ali foi uma disputa próximo da lateral. Aliás, o Marinho apanhou. Teve um lance no primeiro tempo que foi falta, que ele não deu. O árbitro deixou correr. Teve o Caio Jorge também, também torce no tornozelo esquerdo, né? Esse lance eu acabei não vendo, infelizmente eu estava... Mas acho que ninguém viu. Acho que ninguém viu, porque na hora na substituição o pessoal achou que era opção tática. A gente só soube que ele tinha torcido o tornozelo na coletiva. Uhum. Não teve nenhum lance que falou assim, nossa, o Caio Jorge não foi depois, de fato. Alguma coisa muito sutil, imperceptível para quem estava vendo o jogo, né? Mas enfim. Eu queria agradecer os comentários do meu amigo Tom Pierinho aí, que inclusive... O que ele fez de elogios para mim, devolvo a ele. Inclusive está fora do país trabalhando, dando consultoria de fisioterapia. Então ele está nos assistindo aonde? Ele está na Inglaterra. Está na Inglaterra, Londres. Então já é o segundo em Londres que nos... Na Inglaterra, né? Em Londres não. Essa quarta-feira tinha alguém nos assistindo em Londres, né? Rainha Elizabeth. Não, essa aí está envolvida numa polêmica. Polêmica ela tem, você é 93 anos, mas está lá. Aliás, deixa eu fazer um negócio aqui. Eu sei, Felipe, eu sei que você tem que ficar de olho na direção do programa, mas eu tenho que entrar aqui. Eu compartilho o programa na comunidade do Canal 10, né? Eu repito sempre para dar uma valorizada. E o pessoal está comentando lá.
né, no vídeo nosso no YouTube. Eu, até para ser justo com quem... Deixa eu pausar o vídeo aqui para não fazer aquele furdunço danado e pegar aqui só os comentários. No vídeo de quarta-feira, nós tivemos o Arnaldo Matheus. Eu gosto muito do Esporte em Destaque, não perco um. Né? Eu queria agradecer o Santista Roxo, também mandou aqui. Eu ouvi o jogo do Santos da Copinha para uma rádio do Rio de Janeiro, não consegui achar uma rádio do estado de São Paulo, e os cariocas enaltecendo o Santos. Essa pessoa está comentando aqui. Deixa eu ver o vídeo anterior também, o da segunda-feira dessa semana, também tinha comentário lá. O Arnaldo Matheus, esse programa é muito bom, põe no chinelo as mesas redondas do Brasil, saudações do Santista de Lauro de Freitas, na Bahia. O seu Sino Alves, boa noite, Alex. Isso, nós estamos de dia, né? Só estou reproduzindo aqui. Só assim para nós, torcedores santistas, assistimos uma resenha falando do Santos, porque aqui na capital está como todo início de ano, falam do Corinthians e do Palmeiras, estão tentando achar uma agulha no palheiro entre esses dois times e o São Paulo. A gente já sabe como é todo ano e o Santos, a mídia da capital já estão colocando como quinta força, até o Red Bull Bragantino, para eles estar na nossa frente. É mole ou você quer mais? Então são os comentários dos vídeos que a gente postou lá no YouTube, né, recentemente. Então agradeço a todos aí pela audiência, tanto no Facebook quanto no YouTube. Otônio, eu tenho que passar gols da rodada. Perfeito. E também a tabela dos jogos do final de semana. Mas eu queria que você falasse da Fórmula 1. Temos alguma novidade esta semana? Não, tudo tranquilo? Tudo tranquilo. Todo de férias, todo ninguém treinando? Quem não está de férias são os engenheiros. Né? As equipes já têm as datas. Nós aqui, inclusive, quando os lançamentos forem realizados, vamos trazer todas as fotos que serão apresentadas aqui na nossa TV. Teremos os lançamentos a partir de fevereiro. Né? E as equipes trabalham muito nesse momento para os treinos que serão também nas semanas finais de fevereiro em Barcelona, e os pilotos treinando fisicamente. Né? Os contratos foram fechados muito antes, está tudo muito certo nesse quesito. Realmente é aguardar o que pode ser feito nessa temporada de transição. Né? A gente não tem informações. Todos os anos a revista italiana Auto Sprint, inclusive eu tenho me comunicado com um dos editores da Auto Sprint, o Mário Donini, que muito gentilmente sempre me atende, sempre responde às minhas solicitações, e que é um dos grandes jornalistas de automobilismo do mundo e realmente é uma pessoa que conhece muito. Todo ano a Auto Sprint publica a prévia da Ferrari, como vai ser, e quase nunca é, porque sempre tem os espiões que ficam tentando tirar alguma coisa do desenho do carro. Mas a gente não sabe muito bem o que vai modificar, não, em função de aerodinâmica, porque esse ano é um ano que vai se preparar para o ano que vem, que será o ano da grande mudança de regulamento. O que a gente pode esperar é que talvez a Ferrari e a Red Bull, que tá bombando hoje, exatamente hoje na Europa, inclusive na Autosport na Inglaterra, é que pelo que a Honda está entregando à Red Bull, não tem mais desculpa para que a Red Bull não produza um carro para que o Max Verstappen ganhe um campeonato, não sei se esse ano. Aí ele se atravessaria à frente da Ferrari mesmo, né? Que a bola da vez ainda continua sendo a Ferrari bater a Mercedes, mas a Red Bull não está longe de ser ela a responsável pela queda, o término da hegemonia da Mercedes. Mas realmente, dentro desse patamar aí, estamos aguardando os lançamentos. Eu já fiz um apanhado, que nós vamos trazer com calma, dos pilotos brasileiros, tá? Adianto que não tem nenhum na boca do gol para a Fórmula 1, né? Apesar do Pietro Fittipaldi ser o piloto de testes da Haas e o Sérgio Sete Câmara ser o piloto de teste da McLaren, nenhum deles está com o nome para assinar contrato como piloto titular nem nas próximas temporadas. Está sendo requisitado, o senhor está sendo requisitado. Está informado. Muito bem. Diante disso, a gente vai trazer... O programa ao vivo, assim, a gente faz essa comunicação rápida. Né? É lógico. A gente tá entendendo de forma a que um brasileiro entre na Fórmula 1, mas as dificuldades são muitas. O Emerson Fittipaldi está preparando o menino que está com, acho que está com 14 anos, o Emo Fittipaldi, mas a longo prazo, de novo, a coisa não está andando, principalmente da parte de patrocínio. E com o tempo a gente vai trazendo. Eu acho que o mais legal agora para esperar já para fevereiro é o lançamento dos carros, que nós vamos mostrar aqui
em primeira mão, inclusive nesse horário, que é o horário onde as imagens vão estar pipocando, como diria o filósofo, pelo mundo, né? A partir do início de fevereiro. Muito bem, senhores, eu vou aproveitar aqui e já pedir para o Tony emendar, e o Peter pode falar também da Portuguesa Santista, que começou esse campeonato paulista perdendo de virada para o Sertãozinho 2-1, e é o jogo do dia do aniversário da cidade, né? O futebol no dia do aniversário de Santos, é domingo 10 da manhã, em Eurico Mursa, Portuguesa Santista em Atibaia. É, perder fora de casa no começo não é nada de outro mundo, né? Acontece, né? Ainda mais vale a mesma filosofia, início de temporada, enfim. É, não é também para ficar tão preocupado assim com a Briosa, né, Otônio? É, quem esteve lá, eu ouvi algumas palavras de quem esteve em loco lá em Sertãozinho, e também vi um vídeo, tem um vídeo aí no YouTube, quem quiser assistir, eu nem sei se tem outros vídeos, ainda não olhei, porque eu vi logo na sequência um rapaz lá ligado ao rádio, filmou colocou os melhores momentos da partida. Dá para ver alguma coisa, a Portuguesa fez um gol pelo setor esquerdo, mas o time do Sertãozinho acabou virando, né? A Portuguesa teve deficiências aí de defesa na segunda etapa. Eu não quero opinar muito taticamente aí do que foi feito, porque não deu para acompanhar direito ainda essa Portuguesa. Domingo estaremos acompanhando. E outra coisa, você viu como foi o último gol? O jogo estava caminhando para o final, um zagueiro furou, o outro furou também, isso. E aí o cara fez o gol. As falhas foram muito graves, eu acho que o Sérgio Guedes está trabalhando nisso, isso deu para acompanhar nas imagens que foram postadas. Agora, todas as questões passam pela casa da Portuguesa. A Portuguesa é a matemática mais simples do futebol. E o futebol não é matemática, não é exato. Mas seria, jogando em casa, a Portuguesa tem que vencer para sempre se manter numa condição de enfrentar esses jogos difíceis no interior. Porque esses jogos são muito mais complicados do que na Série A, ou do que no Brasileirão fora de casa. São jogos de alta pressão. Torcida do Sertãozinho, em massa no estádio, apertando feio, com bandeiras gigantes, porque esses times são a vida da cidade. Sim. São a vida da cidade. Então você tem jogos dificílimos, com arbitragens duras. Então a Portuguesa em casa tem que fazer a sua lição. Contra o Atibaia, 10 da manhã, o torcedor vá à Portuguesa, tem vários pontos de venda de ingressos, e na porta também, nas bilheterias, com certeza. Não sei, já venderam muitos ingressos, mas acredito que não tenha esgotado. Mas se você pegar no site da Mais Briosa, tem aí os lugares que vendem pela cidade, temos na Ponta da Praia, temos estabelecimentos comerciais que estão vendendo ingressos. E vá, torcedor, acompanhar, porque a gente precisa apoiar a Portuguesa e ver de perto como é que o Sérgio Guedes está trabalhando com essa equipe, que tem tantos reforços, né? Que trouxe vários jogadores, inclusive, que já passaram pela Portuguesa ou não. Mas, sem dúvida nenhuma, por incrível que pareça, essa segunda divisão, ou a Série A2, vamos chamar assim, a gente chamava segunda divisão antigamente, logo na segunda rodada o negócio começa a apertar para decisivo, porque a Portuguesa perdeu, se perder em casa, 6 pontos na Série. O jogo é fundamental, não é aquele jogo, olha, vamos empatar para pensar direito, não dá mais. É incrível, mas o regulamento é assim. É, quando o campeonato... É um turno só. 15 é jogos, muito né? curto. 15 jogos, um turno só. 16 equipes. Portuguesa joga 15 vezes. E acabou. Você vai jogar aí a segunda partida já com uma derrota, em casa não tem que matar, não tem jeito. É, o Peter sabe como é que é esse negócio do tiro curto, né, de competição. Uma coisa é você jogar 9 meses no Campeonato Brasileiro. Até o Santos jogou aí esse torneio Sub-17, Copa Santiago, foi eliminado ontem, perdeu do Grêmio 4-1, né? Até tinha poupado alguns jogadores contra o Palmeiras, enfim. É, e a base joga muito torneio assim rápido, né, Peter? Sim, sim. É claro que tem que guardar as devidas proporções para um campeonato de A2, mas foi isso que o Tony falou. Em casa é obrigação vencer, e aí fora você tenta, você sabe que vai perder, mas tenta beliscar um empate, uma vitória, para você ficar naquela zona dos classificados, né? Sim, esses campeonatos de Série A2, Série A3, eles são muito mais pegados em termos de contato físico, de correria, de disputa pela bola ali com uma força sempre em alta escala, do que um campeonato de nível mais elevado, em que a parte técnica prevalece um pouquinho mais. Então, é obrigação sempre do time que está jogando em casa tentar a vitória, porque sabe que fora vai ser muito grande. Como você bem lembrou, Alex, mesmo salvaguardadas as proporções,
quando a gente vai para esses campeonatos, quando a gente vai fazer até jogos pontuais no interior de São Paulo, acompanhando mesmo as categorias de base, é o que comentou o Tony. A cidade vive em torno esportivamente em torno desses clubes, é o segundo time de muitos ali, alguns até o primeiro time, os caras vão com camisa, os caras vão fazer festa, os caras vão fazer pressão, e xinga menino de 14 anos como se fosse um cara de 30, joga copo dentro do estádio, faz pressão até na comissão mesmo, fica ali atrás da grade balançando, fazendo barulho. A pressão é sempre muito grande no interior, seja interior de São Paulo, interior do Rio Grande do Sul. Já participei de copas lá no interior do Rio Grande do Sul também, acompanhando as categorias de base do Santos. Eles são sempre, os torcedores do interior, muito apaixonados pelos seus clubes. É importante dizer que a Portuguesa tem um jogo a mais, vamos dizer assim, porque é claro que o número é ímpar, mas 8 jogos a Portuguesa faz no seu campo. Ela tem que aproveitar essa vantagem. Isso pode ser fundamental. Você chega numa rodada que é o seu último jogo em casa, independente de qualquer coisa, e tem essa vantagem de ter os 3 pontos em casa a mais, vamos dizer assim, sendo disputados em casa. É fundamental. A Portuguesa preparou 2 meses, né? Porque fez alguns amistosos importantes e foi bem, né? Foi bem. Não podemos julgar por um resultado adverso. É o começo de temporada para todos, né? Deixa eu registrar aqui o Mauro Vergueiro também. Falou, ó, Felipe Jonathan foi o melhor ontem na Vila, que tá linda, iluminação perfeita. O Célio Rafael Splash, Peter Leandro, fisioterapeuta super competente, show, parabéns pelo programa. Obrigado, Célio, pela participação também. Eu tinha prometido gols, é isso, meu caro Felipe Reis, solta os gols aí da... A ordem que você quiser, o que você mandar a gente comenta aqui. Vamos lá, começando com o Corinthians, que foi o jogo de ontem à noite, né? Aliás, eu tenho uns amigos corintianos que estão empolgados, né? Cansados de ver o time jogando torto, jogando errado, né? Com o Carille tinha resultado, mas não tinha futebol, né? Os amigos corintianos. E aí o hat-trick do Bocelli, né? Fez 3 gols aí, ó. E teve um gol, acho que foi o terceiro, em que houve uma troca de passes ali que acho que o corintiano não via desde o tempo em que o Sócrates jogava com o Casagrande. Porque olha, vou te contar, viu? Que o Sócrates jogava no Botafogo e Ribeirão Preto. Esses gols aí, ô Felipe, crédito ESPN, é isso? Então aqui a gente faz o crédito Spin. ESPN, o crédito. Aí o segundo gol não estava impedido, lá vai o Bocelli, que não jogava, né, com o Carille, né? Ah não, esse não foi o Bocelli, não. O que aconteceu? Ah, foi pênalti. É um cidadão. Cidadão resolveu jogar vôlei. É um risco, né? Já tá tudo mesmo, né? Defende e vê se depois a bola não entra para perder de pouco. Que coisa, hein? Olha lá. O jogador perdeu completamente a noção. Deu uma jogada ali de. Aí sim, o pênalti cobrado pelo Luan. É isso, Felipe? Acertei. Diz que foi bem o Luan, viu? Depois do Grêmio. Diz que ele é corintiano, né? Então joga. Com amor à camisa, né? Coisa rara no futebol de hoje em dia. Aí, portanto, o segundo gol do Corinthians. Esse é o lance que eu me referia, ó, a troca de passes. Ó. Hein? Faz tempo que você não via isso, o Corinthians fazendo um negócio desse, né? Só no... Quer dizer, eu exagerei, né? Falando tempo do Sócrates, o Casagrande. O Corinthians teve um time 98, 99, que era bom de bola. Era bom. Mas o Botafogo teve o auxílio luxuoso do Botafogo nesses lances. É. Porque o Botafogo auxiliou, mas foi como a Inter de Limeira que perdeu de 4 para o Guarani em casa, né? Vamos dizer que, né? Enfim. Esse é o gol do Botafogo, é isso? Olha só que arrancado. Eu vi um Santos e Botafogo na Vila, o Sócrates ainda jogava no Botafogo, meu Deus. Eu vi o Sócrates jogando pelo Santos na Vila, mas pelo Botafogo, não. Jogava Manuel e o goleiro era Aguilera, chileno. Mas isso é na época do Rádio Alenha. Lá vem a bola lá. Foi um momento aí de... Tem mais gol aí, Felipe? Comemoração? É o quarto defesa, gol. Vamos lá. A defesa é complicada. O ataque ainda fez um gol, a defesa... A defesa deu uma força também, mas também não é para tirar o mérito, né? Jogaram aí um bom futebol. O mérito do Corinthians? Sim. Não, o mérito do Corinthians não. Tô dizendo apenas que, inclusive, o Corinthians agora parece que está bem... querido pela sua... O treinador está muito... Palmeiras, TV Palmeiras esse aí, né? TV Palmeiras, nosso amigo Arnaldo Razzi, que toma conta lá. Opa. Até o Lucas Lima fez gol, não foi? Ainda não. Nossa, fez gol, né? Vai chover. Esse aí foi o Marcos Rocha, né? Marcos Rocha fazendo... E o Ituano, hein? Que o ano passado foi tão bem. Claro, a gente está já querendo julgar, né? Primeira rodada. Não dá. Para o futuro a Deus pertence. Porque se chega na hora, esses times acabam tirando...
Três pontos na boca de muita gente. Olha aí. Jacorelinha nova e coisa e tal, né? Aerodinâmica reforçada e tal. Lucas Lima fazendo gol, hein? Só não é pior do que o Ramsey. Essa semana no videogame eu fiz os gols com o Ramsey, né? Sabe, cada vez que o Ramsey faz gol, morre uma celebridade, né? O caso do Lucas Lima é quase isso. Enfim, aí a comemoração do time do Palmeiras, torcida palmeirense marcando presença. Aliás, esse final de semana a gente vai ver na tabela daqui a pouco, tem o clássico Palmeiras e São Paulo, vai ser em Araraquara. Eu queria entender como é que esse jogo vai ser lá, é só a torcida do Palmeiras, do São Paulo vai... Porque não pode, né, clássico com dois times, enfim, com duas torcidas, né, com dois times pode, não pode até... Não pode, mas as duas torcidas estarão, tá vendendo... Para as duas, em Araraquara? Palmeiras e... Não tem essa informação. Palmeiras, o mandante é o Palmeiras. O mandante é o Palmeiras. Não pode vender para a torcida. Do São Paulo? Não. Não é, então, é isso que eu estou dizendo, se a regra vale para a capital, não pode. Não pode, a regra vale em geral, né? A não ser que tenha um burlado alguma coisa aí. Bela comemoração, amigo. Que a felicidade. Aí é o último gol? Vamos lá. Foi o William, né? William Bigode. Aí os gols da TV Palmeiras. Se quiser, pode pular pro próximo, isso. Comemoração demais também, né? Vamos ao próximo, que é o São Paulo, que foram dois gols, né? Contra o Água Santa. Vamos ver? Em 3, 2, 1. Holy Water. Cadê o São Paulo? Conhecido. Holy Water? Agora foi. No campeonato. Esse é ESPN também, isso. O gol do Pablo e o gol do distinto Daniel Pablo, Alves. Pablo, qual é a música? Gol de 1,5 milhão de reais. Aí, Daniel Alves. Muito bem. Aí, 2-0 para o São Paulo. Esse gosta de futebol. Que sair de onde ele mora para morar em São Paulo, vou lhe contar. Esse gosta. Muito bem. É verdade. 11h56, a gente está quase acabando o programa. Vamos ver a telinha aí dos jogos desse final de semana? Não dá tempo lá para a nossa edição ficar ok. Olha lá, vamos lá. Domingo? Palpite. Tem jogo amanhã? Pera aí, vamos voltar. Isso, começa sábado, 3 da tarde. Água Santa e Novo Horizontino. Palpite. Não pode dar palpite. Tem Água Santa e Novo Horizontino. É clássico. Não, vou pôr 0-0 em tudo. Oeste e Ituano no sábado às 5. Botafogo e Ponte Preta no domingo às 4. Palmeiras e São Paulo às 4. Aí você pode ter palpite. 2-0 Palmeiras. E aí, Peter? Acho que dá Palmeiras também. Dá Palmeiras? Vanderlei, hein? Querendo cavar a demissão do Fernando Pode Diniz. Pode acreditar no Vanderlei. Vamos lá, agora sim para a próxima. Mirassol e Corinthians. Não vi o Mirassol jogando. Eu acho que o Corinthians, miseravelmente, um empate arranca lá. Boa. Não sei. Vitória. Santo André e Ferroviária também. E aí na segunda-feira tem o Bragantino contra a Inter de Limeira, Guarani e Santos. Na segunda a gente fala um pouco mais desses jogos, né? O Santos vai jogar à noite, a gente consegue... Guarani e Santos. O senhor não estará aqui na segunda, então palpite sobre Guarani e Santos. Guarani e Santos? Aí é duro, porque... 1-0 para o Santos? Vamos com boa vontade. 1-0 para o Santos, porque o Guarani também vem para perturbar, mas vamos aguardar. Que a gente não sabe se o Guarani está tudo isso ou foi a Inter de Limeira que... É o caso do Corinthians ficou também. Ficou devendo aí. Com todo respeito ao desempenho do Corinthians, mas o Botafogo e Ribeirão Preto. Vamos aguardar. E aí, Peter, para segunda-feira... O que você espera desse Santos aí? Será que em 3 dias o professor consegue dar uma ajeitada aí no time? Santos sempre Santos. O jogo fora de casa talvez tenha uma característica diferente, o Guarani talvez venha para cima. Aí é que tem que estar com aquele contra-ataque ajeitado e azeitado, né? Como diria o outro, com o time prontinho aí. Muito bem, eu sempre fico olhando aqui no relógio aqui do computador, mas nós temos um digital lindo ali em cima, aqui no meu canto esquerdo, né? Ali acima do Nicolas, ali nos bastidores. 11h58:30, diz aí o horário de Brasília, né? Estamos no horário oficial de Brasília. E vamos acompanhar também nesse final de semana, senhores, o final da Copa São Paulo, né? É verdade. Inter e Grêmio, neste sábado, 10 da manhã, é isso? O horário de Brasília também, já que eu falei do horário de Brasília. E a preocupação com a história do torcedor, né? Vai ter gremista, vai ter colorado, não sei se vai vir gente lá do Rio Grande do Sul para ver a partida, os mais fanáticos certamente estarão lá. Então é bom a Federação Paulista e a Polícia Militar ter um pouquinho de atenção com essa partida, que mostra aí a força dos dois times do Rio Grande do Sul. Senhores, 11h59, tem que fechar esta edição do Esporte em Destaque. Meu amigo Peter Leandro, obrigado pela presença, um abraço. Vem outras vezes aqui para a gente bater bola sobre futebol. Um dia você vem falar sobre a fisioterapia esportiva também, né? Que é importante, que hoje é um elemento... fundamental no time de futebol, para a recuperação dos atletas, para os caras estarem sempre à disposição do treinador. Obrigado, Pedro. Sempre um prazer participar, sempre que for convidado a gente puder participar, será uma grande honra. E vou ficar muito feliz se puder vir falar mais sobre fisioterapia esportiva, não só no futebol, como
em qualquer esporte que esteja em destaque. É isso aí. Muito obrigado ao Peter pela deferência aqui ao nosso programa. Tony Vasconcelos, um abraço. Semana que vem o senhor vem na quarta. Sim, senhor. Quarta-feira, semana que vem o senhor vem na quarta-feira ao programa. Faremos um programa também com uma pauta um pouco mais elaborada. Perfeitamente. Muito obrigado. Obrigado, Peter. Obrigado a você que nos acompanhou. Notícia da Fórmula 1, só que faltou dizer que no streaming, pode falar ou não? Pode, no streaming, não, Netflix aí, segunda temporada de Drive to Survive, que mostra os lances da temporada da Fórmula 1 2019, estreará 28 de fevereiro. Então teremos. Esse eu não vi, eu vi aquele do Drift lá. Como é que era o nome mesmo? O Drift é legal. Era o Hyperdrive. Hyperdrive. Tem dois caras que são. Não, mas você não assistiu a primeira temporada de Drive to Survive? Não assista, porque além das imagens espetaculares, os bastidores muito bem colocados. Apesar do Lewis Hamilton não deixar filmarem ele e nem a Mercedes, é verdade. Não tem a participação dele. Acho que nessa segunda temporada, pelo que se sabe, terá. A Ferrari também teve participação, mas limitada, os caras são, mas agora a coisa está crescendo. Mas vale a pena acompanhar esse documentário, tanto a primeira temporada, quanto a segunda que vai chegar, porque tem uns bastidores muito legais, principalmente da Haas, que tem o Gunther Schneider lá, que fala a cada 3 palavras no rádio, 4 palavrões. Então é interessante, parece aquele treinador louco mesmo, que o que ele pressiona os pilotos, é para ver o que acontece mesmo dentro dos boxes, né? Muito bacana. Isso é uma informação da estreia que saiu ontem. A data estava sendo esperada, então será aí no fim de fevereiro, dia 28. Um abração. Muito bem. Muito obrigado ao Tony pela participação também. Agradecer ao Felipe Rey ali no corte, no switcher, nos bastidores. Com a Ana Carol, que também estava por lá. O João Pedro Bezerra. Toda a equipe jovem, equipe dos bastidores aqui da Boc News TV. Tá certo? Fechando o Esporte em Destaque desta sexta-feira. Lembrando que você ouve a versão em áudio, né? No canal de áudio do Boqueirão News a partir das 15h, para você que quiser só ouvir o programa, e também durante a tarde, por volta das 15h, né, Felipe? Teremos aí no YouTube, no canal do YouTube do Boc News também para você acompanhar. Aliás, se inscreva no canal também do Boc News para você ser notificado quando a edição do Esporte em Destaque estará no ar também pelo YouTube, tá certo? Nós voltamos na segunda-feira com mais uma edição do programa a partir das 11h. Um grande abraço a todos, um bom final de semana e até lá. Tchau, pessoal. Você acabou de ouvir Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da Boc News TV.